Universidad Católica Timorense se la loque tan área filosofía. Rector Universidad Católica Timorense Ateten Universidad Católica se la loque tan curso fon y área filosofía, tambadada un curso filosofía no teología y un instituto filosofía don Jaime García Goulart Fatumeta. Rector hato asunto ne relaciona o critica o si primeiro ministro foi na lais ne beha teten, Universidad Católica precisa focaliu hi área filosofia la os ba área saúde, nune bele forma zeração foi sira ba liderança ho hanoi matenek no critico. O ministro sempre repete, a cara com a universidade ne, e a única implementa pensamento crítico, filosófico ba e a estudante sira, a tu beleza capacidade crítica, laos forma de consciência crítica, crítica laos ba é mais ser o que ser pessoa argumentativa que o sempre contra o é mais ser o que pensamento crítico que tenha a noin boat me crítico, ho baseia ba metodologia, baseia ba pensamento contribuição se pensamento sira neve tu lunia tu bela a noin diaclitan por contribuir ba ira sociedade ira, tamba ne usete tama usete sila lo ketan curso filosofia fo unida tamba filosofia curso filosofia neo teologia e haona instituto de filosofia don Jaime Garcia Gaulart no filosofia neo teologia don Jaime Garcia Gaulart Fatumeta ne be pertence pa Conferência Episcopal Timorense, que está aqui, e o Instituto Sira Neve Fona Bané. Agora, o ensama que o CT Bele realiza Mehi Neve Abanan Hakara. O CT Iha Ona Ne Compo Iha Currículo Nacional de Han competência institucional, competências especializadas ou especialização nomos profissional. Lá, lo que curso fomos com a filosofia, mas bem, e cada curso né obrigatório, cada departamento né obrigatório, honoring com o pensamento crítico, filosofia, introdução à filosofia, filosofia do conhecimento, homos, língua, né, la bela haluha. Retornamos considera crítica o si primeiro ministro né desafia sira tu hadia universidade de Aclitania futuro. Né be, avonana, dala barak né, minha colher sempre com a Universidade Católica, ao sentir né, assim, desafio ida, né, bem, a bonana coloca para mim e a Universidade Católica, a tu, a seriedade, a noin com a o ensa implementa visão, a missão universidade nian. O leofonsel, o carcrian, leofone sempre sai leofone, bem, encoraja, desafio, né, bem, positivo, construtivo. No turun ami ato hadia amene ane diaklita ne Universidade Católica foi mak tinan rua sira tinan rua hobalo sira tinan tolo tinan hat quando to tinan lima Universidade Católica la fofu ane be dia ne julgamento ne la os mais em ida mais sociedade tamba ne fruto ne foi impacto ba sociedade timorense no hau bela segura kata hala fiar graduado ido sai susete ne nia batur bilandit nia lahatene buat barak nia sehatene buat barak no hau sente kata anu sawe ne visang universitas nia atau forma leader ne leader sira semu sumai iha liusu universitas. Antes, o primeiro-ministro nos questiona com o problema de qualidade de ensino e aprendizagem na Universidade de Sira, também na Faculdade de Barak, mas ela responde à necessidade de campo de trabalho em Railaran. Equipa Cobertura, GMN.